Técnica muito importante para o desenvolvimento dos comitês. O Kuri Kumite são dois ataques, duas defesas e dois contra-ataques, sendo que o atacante avisa o primeiro ataque, desfere, defensor defende e contra-ataca. Já o segundo vai depender da situação, da distância e da oportunidade, da abertura criada do primeiro ataque. Tá? Pontos importantes nesse treinamento é desenvolver o sentido de distância, fortalecer a capacidade de resposta, perceber o sentido, o momento certo do contra-ataque e do ataque, aprender a chegar entre os golpes Zenchin, Sutin e Zanchin, e aprender a resposta de ataques desconhecidos. Tá? Vai ser com certeza uma grande ferramenta para você desenvolver o seu kumite. Vamos aos treinamentos. O Corinthians e o comitê número 1. Aí tá mais dentro. Jogando. Três. Defesa chutou. Três. E. Um. E. Mais uma vez. Aí. Três. Aí. Três. Aí. Hey!